Uma dormidinha, dá uma descansada, né? Depois do almoço, barriguinha cheia, né, Salsicha? Não, tá chamando, tá lá. Tá Ô, firme, né? Gilmar. Tô incomodando aí, rei? Pode falar, Não, rei. não? Não? Tá Tô aqui firme? no quarto isolado aqui. Isso não tá incomodando, não. Tá bom? Tudo Já certo almoçou, aí. já, vi? Aí, a mulher fez um rango. Acho que ela tá me ouvindo, querido Gilmar. Mandou arroz, feijão, ovo e inhame. Diz que inhame é bom pra aumentar a imunidade. Ela quer com um monte de inhame no meu prato aqui. Que eu vou sair fumaça, pelo amor Ei, de Deus. que gostoso, que bom. Ô, Sal, eu tô ligando pra você. Eu liguei meio de surpresa aqui, mas é o seguinte: é porque eu tive a informação da produção aí, e eu achei muito bonito o teu gesto no teu aniversário, porque você pediu pro pessoal trazer, ao invés de presente, pra você trazer cesta básica, né? Para que você fizesse a doação. Então eu sei que você não sabe ainda, tá? O resultado desse teu gesto aí, né, que você fez. Então, a Kátia falou: vamos encher o saco do Salsicha. Hoje vamos passar a notícia ao vivo para você. Sei que você não tem ideia do que foi arrecadado e como vai ser feito. Então, eu queria que você estivesse na tela comigo aí, enquanto eu relatasse aqui o que foi arrecadado, tá? Primeiro, parabéns pelo teu gesto, cara. Não é qualquer um que faz isso aí, não. E você foi Ah, firme nessa aí. é que assim, né, Claudiomar? Graças a Deus, eu passei muita dificuldade já na vida, né? É. Mas aí, olha, de falar assim, ah, o que que você vai. Tem pessoa que queria dar perfume pra mim de presente, tem pessoa que queria dar. Ganhei sapato, tudo, mas aí, na hora de falar, o que que é presente? Não, eu acho que. Pra mim, nada, eu acho que teria que ser para as pessoas, né? Por isso que a dona Janete, lá da ortopedia, me deu 5 cadeiras de rodas, 5 cadeiras de banho que levou aí. E aí eu peguei e falei assim: ó, ao invés de dar algum presente para mim, dá algum presente para a gente repassar para as pessoas que precisam, que é uma cadeira de rodas, uma cadeira de banho, é uma cesta de alimento, é uma caixa de leite com 12 caixinhas. Eu acho que isso é mais importante. As pessoas que vão receber vão ficar felizes, com certeza. Deu muita doação, senhor Gilmar? Vamos ver então? Fica ligado que você vai ver, ó. Prestação de contas aqui da entrega das cestas básicas. O resultado da doação, gente, das cestas básicas do aniversário do Sal. Acredite se quiser, foram arrecadadas mais de 3 toneladas de alimentos. 3 toneladas, 3 mil quilos, é muita coisa, gente. Boa! Mil fraldas geriátricas, Salsicha, mil fraldas geriátricas. Várias caixas de materiais de limpeza. E 2.100 máscaras, Que cinco beleza, hein? cadeiras de rodas, cinco cadeiras de rodas e cinco cadeiras de banho, como você disse aí. As doações foram entregues, 40 cestas, mais 13 caixas de leite e, aliás, essas 40 cestas, mais 13 caixas de leite foram para a Cúria Metropolitana de Maringá, que fará a distribuição para 10 paróquias carentes de Maringá e região. 15 cestas, mais 5 caixas de leite, Sal, foram para a Igreja Batista Renovada, lá do Santa Felicidade. 15 cestas e mais 3 caixas de leite para a Presbiteriana Renovada. 10 cestas e 5 caixas de leite para a Igreja Presbiteriana Renovada de Floriano. 10 cestas básicas, mais 5 caixas de leite para a Cozinha Solidária. 13 cestas básicas foram para as famílias carentes que nós já acompanhamos de matérias que a gente já fez aqui na Rick TV. Gostou do resultado aí, Sal? É ou não é muita coisa, meu irmão? Graças a Deus, é uma bênção, né, Claudiomar? A gente Benção. conseguir fazer o bem para as pessoas. As pessoas que doaram para o meu aniversário não é para mim, não, é para as pessoas mesmo. Então, Deus abençoe todo mundo que ajudou, todo mundo que doou, todo mundo que levou. E aí a gente vê a caminhonetinha, né, da Cúria Metropolitana lotada e de outras igrejas também, de outras entidades. Eu acho que o importante é fazer isso, fazer o bem para quem está passando dificuldade. E as igrejas, as entidades aí, sabem. Quem é que está passando dificuldade? E o importante é que o alimento vai chegar lá na mão daquela pessoa, daquela família que está precisando. Deus abençoe todo mundo aí pela ajuda. E foi muito bom, hein? É muita alimentação, muito leite, cadeira de banho, cadeira de roda, máscara, produto de limpeza. O povo é bom demais, hein, Claudiomar? Ah, o povo tem um coração gigante e o povo ama você, né, Sal? O povo te adora e quando você faz o seu apelo, o seu pedido, eles não pensam duas vezes, mesmo eles doam realmente. Foi
É satisfatório ver isso aí, Sal, né? Pelo seu gesto, né? E também pela solidariedade aí do nosso povo, né? E que, Sal, aproveitando, né? Que esse teu gesto sirva de exemplo, né? Para outras pessoas, né? Que às vezes não pode arrecadar muito assim, né? Mas consegue arrecadar ali um quilinho aqui, um quilinho ali, formar uma cestinha, ajudar um vizinho, né? Que de repente está passando por uma dificuldade, não é? É isso mesmo. Pensa no seu vizinho, pensa na pessoa aí da tua rua, aí, que com certeza pode ser que alguém está aí precisando pertinho da tua casa. E a sua ajuda vai ser bastante importante. Deus abençoe todo mundo que doou. E o presente de aniversário com certeza vai chegar na mão das pessoas aí que mais precisam. No dia do meu aniversário que eu comecei a passar mal, né? E depois me confirmou aí que eu tô com Covid. Mas eu tenho certeza que um momento vai passar. Aproveitar, Claudio Marcos, deixa eu mandar um abraço lá para a doutora Jane e para toda a equipe lá do Núcleo Diagnóstico. Fui lá fazer o exame ontem, né, de manhã. E o carinho que aquelas meninas do Núcleo Diagnóstico têm por todas as pessoas que vão ali, né? É um exame que incomoda, que é enfiar o cotonete no nariz, na boca, mas com certeza é muito importante para a gente ter o resultado preciso. Porque a hora que eu fui ao médico, eu já tinha o resultado preciso ali do pessoal do Núcleo Diagnóstico. Doutora Jane, um abraço para a senhora e para toda a equipe aí do Núcleo Diagnóstico. Um abraço, tamo junto aí. E eles vão fazer também o teste em alguns funcionários aqui da emissora. E eu acho que eu vou marcar para mim lá na segunda-feira, porque o doutor Ivan Murad já me passou para mim também, para mim fazer uma tomografia, eu e minha filha, na segunda-feira, para ver como é que está a evolução aí do Covid, mas eu tenho certeza que já vai estar tudo bem. Obrigado, Claudio Omar. Um abraço aí, Deus abençoe todo mundo que ajudou. Valeu aí, hein? Presentão de aniversário. Vai chegar na mão daquelas famílias que estão com dificuldade de ter o alimento em casa aí para matar a fome desse povo. Tamo junto. Tamo junto. Sabe o que eu vou fazer agora, não? Diga. Boia uma funda, vi. Ah, brinca comigo aí, então. Antes de fazer a brincadeira ao vivo, vai. Eu quero brincar de boia funda. Você quer brincar? Vamos brincar de boia funda? Eita. Eu vou pega o objeto aí, Claudio. Vem cá, Vou pegar a porta. Eu e a Evelyn tá deitado aqui, rapaz. Dois isolados. Vamos ver. Pega o objeto aí, Claudio. Mas eu quer saber? Eu vou falar se boia ou afunda, vai. Não, mas pera lá. Essa caixa aqui é sua. É, você tem um monte de objeto aí. Você já fez teste, né? Você já testou tudo aqui, já. Tem umas coisas meio estranhas dentro dessa caixa, Claudio. Mas não, tem cuidado, hein? Eu tava vendo aqui. Tem uns negócios meio esquisitos. Eu vou até deixar de lado aqui. Tá bom, mas eu vou brincar com você então, Sal. Vai, rapidinho. Vamos ver se é bom mesmo. Se ligar uma pessoa, pega o objeto aí que eu vou acertar na primeira, hein? Tem uns negócios aqui que é muito na cara também, né? Mas vamos lá então, ó. Atenção, a salsicha. A produção acaba de me informar o que tá valendo. Beleza. Sabe o que tá valendo? O que tá valendo? Pra você, nada. Só pra brincar, né? Tá bom. Tá valendo a oração do povo pra me melhorar da Covid. Valendo você voltar logo trabalhar, rapaz. Vamos voltar. A peneirinha que a minha mulher usou pra peneirar aqui o negócio que ela fez. A minha mulher fez um suco aqui em casa e disse que é bom. Mas isso aqui era teu, então, velho? Rapaz, eu nunca vi. Eu acho que ela colocou de tudo. Diz que tem inhame, que tem suco de laranja, que tem maçã, que tem gengibre. Ela falou assim, pra dar uma melhoradinha no gosto, coloquei um pouquinho de mel. Você tomou, velho? Isso que é amor envolvido, hein, velho? Tá, vamos lá. Isso aqui, boia ou afunda, salsicha? A peneirinha, Evelyn. Boia ou afunda? Eu acho que afunda, hein? Eu acho que boia. Eu acho que boia ou afunda? Aí não. Duas opiniões. Aí o que que eu faço? Eu acho que afunda. Entra num consenso aí. Afunda! Afunda? Afunda! Você acha que afunda a peneirinha? Afunda! Olha. Vou jogar, hein? Vamos lá. Vou jogar. Vamos ver. A peneirinha do salsicha pra coar chazinho e tudo mais. Aí. Joga rapaz. Mais alto, Claudio. Mais lá em cima. Ela tem que ser em cima? Eu tô pegando jeito ainda, rapaz. Aí. Afundou aí, ó. Fundou. Aqui não, Claudio. Aê, acabou os 10 segundos. Quem é que tira aqui o negócio aqui? Ajuda. Ajuda, me ajuda. Só vou molhar meu paletózinho. Só tenho esse aqui, fio único. Ô, salsicha. Liga pro telespectador aí. Não, vou fazer mais uma com você. Pera aí. Então vamos lá. Mais uma, você. Depois eu ligo pro telespectador. A loira do Marte tá aí, mano. Isso aqui eu vou perguntar pra você, porque eu sei que você não usa, então você não vai saber direito. Se boia. Se boia ou afunda, tá?
Espera um pouquinho que eu vou. A Evelyn usa. Ah, eu tô na frente do salsicha, meu Deus do céu. Afunda, afunda, o óculos afunda. A Evelyn usa óculos lá. Mas a... Esqueci... Afunda, gente. Esqueci da Evelyn, rapaz. A Evelyn usa óculos. A Daiane também, né? Afunda ou não? Vamos. Afunda? Afunda. Vou jogar mais do alto então, hein? Afunda, né? Vai, joga que afunda. Aí, rapaz. Parou em pezinho, rapaz. Ó. Tem que tombar ele. Aê, querida. Acertamos, Vivi. Olha lá, boa. E não é que você é bom nisso mesmo, Sal? Se fosse valendo, nós já tínhamos ganhado a...